Sabe dançar forró? Não. Ó, estou chegando em Recife, dia 27. Estamos, hein? Estamos. Já pode anunciar? Claro que pode. A gente vai cobrir a Copa do Nordeste de Palmas! E eu quero propor alguma bela mulher de Recife. Me ensinar a dançar forró, por favor. Se você não conseguir a mulher, tem o Salamassa que pode te ensinar. Não, obrigado. Vamos começar o nosso querido TL de hoje já com o sósia do Ney. Ataca novamente, Magalzão. Ô, meu parceirinho. Aqui, ó. Foi pra Salvador e a galera achou de verdade que o Ney tava na festa do influencer local. Será que não é um Ney de verdade mesmo? Porque, sei lá. Vai que assim, o Ney quer conseguir curtir a vida normal, de pessoa normal. Aí ele fala que ele é o sósia. E ele fala que é um sósia. Se ele pôs só um dente diferente, fala, pô, sou muito parecido com o Neymar. Pode ser. Porque assim, a mente humana é capaz de muita coisa. Às vezes você olha tanto pro sósia do Ney que você quer acreditar que é o Ney. Eu queria muito acreditar. A minha sobrinha de 9 anos já não acredita em Papai Noel, mas ela finge pra ela mesma que ela ainda acredita, porque ela não quer deixar de acreditar. Então se você quiser muito que o sósia seja o Ney, ele vira o Ney pra você, de verdade. Até que idade é permitido acreditar que o sósia do Ney é o Ney de verdade? Você tá com? Eu tô com esqueci que o Magal não revela que ele tem 36 anos. Você assistiu mais Chaves ou Chapolin? Chaves. Chaves. Não, Chapolin. Eu não contava com a minha astúcia. Não contava com as minhas astúcias. Não contava com as minhas astúcias. É o seguinte. Ô, Paide, chega aí. Deixa a câmera aqui, ó, em mim. Deixa a câmera em mim, assim, ó. Isso. Agora cola aqui. Sim. Mensagem pra você do Chapolin Colorado, ó. Ale, não contava com minha astúcia. Valeu, pai de família. É nóis, Chapolin. É bom que o Chapolin cortou o cabelo no mesmo lugar que o Marcelo. Só que com a franjinha mais curta. A franjinha tá mais... Olha a antena. A antena tá pendendo um pouquinho. É só isso que você tem que falar pro cara? O cara se fantasiou de Chapolin, foi na rua... Está lá no parque perto de casa. Esse é seu amigo? Não, eu conheço ele. Você conhece? Eu conheço. Você seu amigo se fantasiar Chapolin, dá um salve pra não, você. Não, ele tem que se fantasiar. Ele vai lá no parque e sempre fantasiado. Você tromba ele no parque, vocês vão fazer lá empinar uma pipa? Não, vem ver. Ficar mais leve, né? Você já fez docking com ele? Docking? Docking. O que é docking? Procura no Google. É, mano. Eu não imagino o que é, né? Exame antidocking. É, o Sarri. Nossa, mano! O Sarri, não, morreu o Sarri. Não levantou mais. Não, levantou e acendeu o cigarro? Olha lá, o pai de família faz isso de manhã, quando ele acorda. É que nessa idade, esse contato físico aí pra ele já deve ter sido o auge mesmo. Até acendeu um cigarrinho depois. Olha que delícia. Uma mão desse trombando em mim. O Jorge Show tá causando lá no BBB Portugal. Dá no BBP, ele tá causando. BBP. É. Ele já tinha, dado uma maciada no Jiraya ali. E agora é aviãozinho já da torcida do Porto. E agora como é que ele chegou? Nossa, mas peraí, isso aqui é a sacola do boi? A sacola tava, tipo, a sacola dele tava... Parece um cavalo. Parece uma sacola, tipo... Sabe quando o cavalo levanta o rabo pra fazer com... Parece o touro de Wall Street. O Haaland virou coelho, Magalzão. Aí, puto. Aí, puto. Eita. Ele falou, chega aí. Ih, mano. Caralho, ele tá comendo uma cenoura ou tá fumando um charuto? Eu achei que o Haaland não tinha como ficar mais feio, mas é tipo o cão chupando manga, só que é o Haaland comendo cenoura. Chupando uma cenoura, né? Chupando uma cenoura. Agora eu vou usar a expressão. É mais feio que o Haaland chupando cenoura. Você gosta mais da cenoura quando ela é picadinha assim, nas bolinhas, ou quando ela é ralada? Ralada. Sabe o que ele parece? Ele parece um vilão do 007, não parece? Tipo o Jaws. Ou coisas. Do Breaking Bad, que ele é aquele maluco loirinho lá. É verdade. Seguindo aqui o nosso roteiro dos meninos do Terrão, Mbappé dando golpe em militar. O que seria isso? Vamos ver, os títulos do Marcelo são sempre enigmáticos. Golpe militar, odeio. Golpe em militar, divertido. Filho de PM se passa por trader e dá golpe de 1 milhão em militares. Ah, eu acho muito legal, na verdade.
Na hora que eu sou fã da página Melted Videos, vocês conseguiram fazer, eu não rio, post no Melted Videos. Mas é porque você não... Isso aqui não é pra rir, é porque você fica muito satisfeito. Porque tem coisa que você fica satisfeito, mas notícias são poucas. E por que tem o Alan, o Mbappé, que ele parece o Mbappé, o cara que deu golpe? Ah. E a instituição Crack Neto, que vive grande fase faz tempo, apareceu mais uma vez aqui, ó. Rapper Lil Gnar afirma que Future é melhor do que o Tupac e gera polêmica. Mano, já começa a falar groselha. Igual ficar falando que os jogadorzinhos aí, meia boca de hoje em dia, é melhor que os pica. Nossa, das antigas. É foda, hein, galera? Aí o Neto, que é fã do Tupac, já usa a camisa do Tupac, chegou aqui, a mesma coisa que comparar eu com o Kid Bengala. Com o Nelson, no caso. Teve um negócio do Neto falando o que é seu prato favorito, ele... É, e ele falou pra mim no BTS, falou que tinha um meio pequeno, mas é que ele compensava com a língua dele. É mesmo? Mas a língua do Neto é conhecida no Brasil, né? Fala bem, fala as fala coisas. Muito. Fala muito. O Ronaldinho... Chegando na casa, como é que é? Nossa, vai saindo da van. Olha quantas, Magalzão. Carro do Ronaldinho. Pô, mano, para de sair gente dessa van. Não cabe tanta gente assim? Que isso, cara? Três dela tava aqui no cangote do Ronaldinho. Mas cadê o Ronaldinho? Ele vai sair também? Acho que é o último aí, ó. Ó quem chega. Que aí, chega até cansado, mano. É, chegou até sentindo uma leve, né, contratura, Magalzão. Faz tempo que você não sente uma contratura? Faz um tempinho, viu, Bolívia? Faz um tempinho. Ô, nossa. Ô, nossa senhora. Tô reparando que eu tô um pouco irritado também, pode ser isso, né? Pode ser isso. Isso é o quê? Isso é o Rio de Janeiro, oh. Tá vendo? Olha o link. Tá vendo? Que beleza. Isso aqui é o Rio de Janeiro, ó. Moleque, olha isso. O maluco andando de patinete em cima da cadeira, moleque. Olha isso. Olha essa p... Moleque, que p*** é essa? Olha isso! Tá andando na cadeira, mano? Andando com patinete, ouvindo música, mano? O cara montou uma estrutura sensacional, Magalzão. Você que é mineiro, mas radicado no Rio. Isso aí pra mim é fichinho. Né? Patinete com a cadeirinha. De coisa muito pior. Mochilinha. Esses 10 anos de Rio de Janeiro. Não, 10 não? Morei quanto tempo no Rio de Janeiro, Marcelo? Até uns 15, né? Foi isso mesmo. Continuamos no Rio de Janeiro com o nosso querido Renato Portaluppi, jogando seu futebol ali na praia, coisa que ele não gosta de fazer, só nas horas vagas. Ou seja, a semana toda. Vamos ver o Renatão. De peito, cabeça, olha lá, deu raça. Que isso, rei? Salvou. Que isso, rei? Que isso, rei? Nossa! Olha o escorpião aí, ó. Acabado de escorpião. Se ele falou que é isso, é normal. Fiz nada demais. O outro maluco que deu um shark attack ainda com o calcanhar na cabeça do amiguinho. Eu falei escorpião, é shark attack. Rabada de escorpião, você falou. Rabada de escorpião. Rabada de escorpião. Escorpião tem muito e não apodrece. É o cada bitola de escorpião. Escorpião amarelo, escorpião preto. E o nosso querido Roger Guedes? Foi enquadrado na Lei Maria Nossa. Da Moda. Meu querido Magalzão Show. Tá parecendo aqueles livros 3D que você ficava vesgo. Deixa eu ver se eu consigo ver uma figura nele. Mano, antigamente eu ganhava isso aqui de Natal da tia, que era pijama e meia, que eu ganhava da minha tia. Era um pijama mais ou menos igual a esse. Sem um comentário. Eu já esgotei meus comentários pra essa roupa. Ele pode bancar o negócio, porque ele é bonito, rico, famoso. Se alguém me vê com uma roupa dessa, o pessoal me dá paulada e me joga no Instituto Psiquiátrico. E o designer do Palmeiras tá como, ó? Não, isso não é não, tá de sacanagem. Não, peraí, gente. Não, isso aqui é sacanagem. Mano, olha isso, o cara botou... O cara se pegou a figurinha do Campeonato Brasileiro, do álbum... Sem nenhuma, olha aqui, sem nenhuma. 2019. Nossa. E colou em cima de uma bandeira do Chile, acho que, mano, o filho de 8 anos que aprendeu a mexer no paintbrush. É a tia Leila, né? Tia Leila já tá começando a montar seu time. Gestão seu tia Leila. Gestão tia Leila. Ô, designer aqui do Palmeiras... Aí não dá, hein? Aí não dá, hein? Caramba, nem eu, cara, faço um bagulho zoado desse, cara. E você faria o que o Douglas Costa faz? Mentira. Douglas Costa quer ir pro Inter. Casamento liberado. O Inter liberou e o zagueiro Cuesta vai se casar nessa aqui. Isso é uma xenofobia ao contrário. É preconceito com os brasileiros, porque o Costa não pode, o Cuesta pode. É o seguinte, o D'Alessandro é brasileiro agora. Pode ser convocado pelo Tite pra Copa do Mundo. Fala aí, eu prefiro o D'Alessandro que o Coutinho. Nossa, eu também prefiro. Todo respeito ao Coutinho. Brasil, D'Alessandro e Coutinho com a 10 da seleção. Com a 10 eu falo que o Neymar tinha que voltar a jogar com a 11, que ele não é camisa 10.
Vai tirar 10 no Neymar. Você quer sexo, você tira 10 no Neymar. Música de polícia aí. O nutricionista Paulo Cavalcante pediu demissão do Vasco pra trabalhar onde? No Mengão. O profissional já começou os trabalhos hoje no Ninho do Urubu. Virou a casaca. Qual que é a informação? Qual que é a graça aqui? É, qual que é? Só pra saber? Ah, cara, o Vasco tem nem comida, né? Eu, se sou ele, continuo no Vasco, porque esse é o trabalho muito mais fácil, né? Você tem 3 opções de alimento lá. Só passa os 3. Ela tem água. Tem água? E manteiga, galera. Mas tem água? O nutricionista do Vasco é isso. Agora, porra. O Cano não chegou no Fluminense com a sua garrafinha d'água própria, porque falou que no outro clube não tinha água? Vamos corrigir então. Trabalho de nutricionista no Vasco é muito fácil. Porque nem água ele precisa sugerir. Bom, vamos ver aqui o que tá acontecendo aqui, esse que eu não tô entendendo. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo nesse vídeo. É o Bruce Artista. Olha lá. Eu sou o Bruce Artista e hoje eu sou a taça da Copa em. Quem? Bruxa artista. Bruxa artista, parece, sabe quem? É o Xuxa, o cachorro louco, grafite. Não dá, moral, ele vai ficar o dia inteiro mandando mensagem. É o Brasil, Brasil, cover! A mais desejada de todas. Sei que muitos clubes querem me conquistar, mas apenas um vai conseguir nessa temporada. Eu achei que não podia ter nada mais constrangedor do que uma pessoa de 43 anos vestida com máscara e gorrinho na internet, mas tem. Mas enfim... Acabou. Acabou? Acabou. É isso, galera. E amanhã é bom porque tem feriado só aqui em São Paulo, porque é aniversário da cidade e final da Copinha também. Será que amanhã o Palmeiras vai se sagrar? Cara, não, não. O apocalipse. Então, tchau. Muda.